muito gosto e com muito orgulho que estamos aqui a participar de mais um festival. Somos um grupo que tem cerca de 32 anos de existência, sem nunca ter parado. Temos também um grupo infantil, trazemos alguns deles connosco, mas como sabem, estas coisas é sempre difícil conseguir andar com os dois grupos ao mesmo tempo e, portanto, também, à medida que as atuações vão aparecendo, nós vamos decidir se vamos ao grupo adulto ou se vamos ao grupo infantil. Nós vamos começar com Vira, bate o pé no chão.
Quando se fala no Corrivinho, a maioria das pessoas associam logo ao Algarve. Mas nem só no Algarve se dançava, nem só no Algarve se dança o Corrivinho. Nós também tínhamos e continuamos a ter o nosso Corrivinho. É dançado de forma diferente, mas também é muito bonito. Era uma moda em que o rapaz aproveitava para se exibir perante a rapariga com quem dançava. Assim, se a coisa calhasse ao jeito, talvez tivesse sorte na próxima moda. Para todos vós, Corrivinho Velho! Olha, estas meninas vão tirar, primeiro vai tirar a Anitta,
O Jorge vai mexer os papéis todos como deve ser. O Jorge vai meter a mão lá dentro e vai mexer com a mão lá dentro. Primeiro prémio, Zé Taipau. Zé Taipau. É um cabrito. Vamos para o segundo prémio. O segundo prémio. Mexe com força, menina, mete a mão no fundo. Para abrir isto.